vivam! Cá estamos para mais um episódio semanal do nosso podcast sobre a história dos últimos 100 anos dos musicais da Broadway. E esta semana vamos falar de um musical do início da década de 70 com o nome de Follies. E para comprovar a influência de Stephen Sondheim na história do teatro musical americano, cá está mais uma das suas obras imortais. Stephen Sondheim é amplamente considerado um dos grandes nomes do teatro musical, se não o maior compositor letrista de todos os tempos. Follies é um musical com letra e música de Stephen Sondheim e argumento escrito por James Goldman. A história refere-se a uma reunião num teatro da Broadway em ruínas, marcado para a demolição dos ex-integrantes de Weissman's Follies, uma antiga revista musical baseada no célebre Ziegfeld Follies, que foi apresentada naquele teatro entre as duas guerras mundiais. Para quem não sabe, os espetáculos do Ziegfeld Follies foram uma série de elaboradas produções teatrais do início do século de revista na Broadway, em Nova York, mais precisamente de 1907 a 1931, com reposições em 1934, 1936, 1943 e 1957. Inspiradas nas Folies Bergère de Paris, as Ziegfeld Follies foram concebidas e montadas por Florence Ziegfeld Jr. Muitos dos melhores comediantes, cantores e outros artistas da América apareceram nos espetáculos. Eles também eram conhecidos por exibir belas coristas, comumente chamadas de Ziegfeld Girls, vestidas com trajes elaborados. A história de Follies gira em torno de dois casais, Buddy e Sally Durant Plummer, e Benjamin e Phyllis Rogers Stone, que participam da reunião. Sally e Phyllis eram dançarinas do Follies. Ambos os casais estão profundamente infelizes com os seus casamentos. Buddy, um vendedor viajante, está tendo um caso com uma garota dos caminhos por onde anda no seu trabalho. Sally, a sua mulher, continua tão apaixonada por Ben quanto era naqueles tempos. E Ben está tão absorto em si próprio que Phyllis, a sua mulher, sente-se abandonada. Várias das antigas dançarinas apresentam os seus antigos números, às vezes acompanhadas dos fantasmas de si próprias. A produção original, dirigida por Harold Prince e Michael Bennett e coreografada por Bennett, estreou na Broadway em 4 de abril de 1971 e teve uma carreira de 522 apresentações. E mais uma vez, um musical de Stephen Sondheim acabaria por ser nomeado para uma infinidade de prémios. Foi indicado para 11 prémios Tony e ganhou 7. A exemplo de outros musicais de Stephen Sondheim, o entusiasmo dos críticos fez com que, posteriormente, Follies tivesse várias revivals. Mas na história dos musicais de Stephen Sondheim, nem tudo foram rosas. Após o fracasso do seu musical anterior, Do I Hear a Waltz, de 1965, para o qual havia escrito as letras das músicas de Richard Rodgers, Sondheim decidiu que trabalharia apenas em projetos onde pudesse ele mesmo escrever as músicas e as letras, e convidou o dramaturgo e autor teatral James Goldman para que se juntasse a ele escrevendo um material para um novo musical. Inspirado por um artigo do New York Times que falava sobre um encontro de ex-dançarinas do Ziegfeld Follies, ele decidiu escrever uma história sobre este tema e sobre antigas dançarinas da Broadway. Com o nome inicial de The Girls Upstairs, o musical deveria originalmente ser produzido por David Merrick e Leland Hayward no fim de 1967, mas os planos acabariam mudando. Produtores e diretores foram trocados, mas o projeto acabou não indo em frente, até que Harold Prince, que anteriormente já tinha trabalhado com Sondheim, aceitou dirigi-lo, se este também aceitasse trabalhar em Company, outro projeto em que Prince também estava envolvido como diretor. Michael Bennett, o jovem coreógrafo, também escalado para trabalhar em Company, também entrou no projeto. Foi Harold Prince quem acabaria por fazer a mudança de nome definitivo para Follies. E vamos ver e ouvir a primeira composição do musical de hoje. Na voz de Cici Martins e Ruben Madureira, vamos ficar com Broadway Baby. Vejam, eu volto já. Just a Broadway baby, walking off my tired feet.
pounding 42nd Street to be in a show. Oh, Broadway, baby, learning how to sing and dance, waiting for that one big chance to be in a show. Whoa, gee, I'd like to be on some marquee, all twinkling lights, a spark to pierce the dark from Battery Park to Washington Heights. Someday maybe all my dreams will be repaid. heck, I'd even play the maid to be in the show. Hey, Mr. Producer, I'm talking to you, sir. I don't need a lot, only what I've got, plus a tube of greasepan and a follow spot. I'm a Broadway baby. Broadway baby, slaving at a 5 and 10. Oh yeah, waiting up the great day when I'll be in a show. Oh, Broadway baby. Broadway baby, making rounds all afternoon, eating at a greasy spoon to save all my dough. At my tiny flat, there's just my cat, my dog, a bed and a chair. Still, I'll stick it till I'm on a bill all over Times Square. Someday maybe, If I stick long enough, I may get to strut my stuff working for an Iceman. like a Ziegfeld or a Wiseman in a great big Broadway show. Sissi Martins e Ruben Madureira. Estamos de volta. Folies estreou primeiramente em Boston no Colonial Theatre para um período de testes entre 20 de fevereiro e 20 de março de 1971. Mais tarde, a sua estreia na Broadway, no Winter Garden Theatre, foi em 4 de abril. No elenco original estavam Alex Smith, como Phyllis, John McMartin, como Benjamin, Dorothy Collins, Sally e Gene Nilsson, Buddy, nos papéis principais, ao lado de vários artistas veteranos da Broadway e dos palcos de vaudeville. Nos papéis secundários, das dançarinas do Ziegfeld, estavam a famosa estrela de Hollywood, Yvonne de Carlo, dos 10 Mandamentos de 1956, de Cecil B. DeMille, Fifi Dorsey e Mary McMurtry. O musical ficou nos palcos até encerrar a carreira em 1 de julho de 1972, tendo sucesso de crítica que lhe valeu diversos prémios Tony, entre eles o de melhor direção e de melhor atriz para Alex Smith, o New York Drama Critics Circle de melhor musical e o Drama Desk Award, mas não teve grande sucesso comercial. De acordo com a revista Variety, o musical foi um completo fracasso financeiro, com um prejuízo acumulado de 792 mil dólares. Diante de prejuízo, Sondheim resolveu levá-lo até à costa oeste e depois seguir com o turnê nacional, mas como a peça não foi muito bem recebida em Los Angeles, a turnê acabou por ser cancelada. Como se vê, nem sempre o sucesso do público e da crítica andam de mãos dadas. Frank Rich, que anos depois seria o chefe da crítica teatral do The New York Times, recebeu atenção para os seus textos enquanto ainda estudava em Harvard, com uma resenha que fez sobre o musical a que assistiu durante as pré-estreias em Boston, onde previu que Folies ainda seria reconhecido como um clássico da Broadway. Frank Rich assinalou que as plateias da produção original ficavam agitadas e confusas com o que viam. James Goldman, o argumentista, continuou a revisar o roteiro do musical até à sua morte, ocorrida pouco antes da produção de 1998 do Paper Mill Playhouse. Sondheim também acrescentou e removeu canções que considerou problemáticas em várias produções. E já que falamos em canções, vamos escutar mais uma. Vamos ver e ouvir I Am Still Here. Vejam que eu já volto. What are you gonna do? Oh. Good times and bad times, I've seen them all, my dear. I'm still here. Plush velvet sometimes, sometimes just pretzels and beer. But I'm here.
I've stuffed the dailies in my shoes, strummed ukuleles, sung the blues, seen all my dreams disappear. But I'm here. I've slept in shanties, guest of the WPA, but I'm here. Danced in my scanties, $3 a night was the pay, but I'm here. I've stood on bread lines with the best, washed while the headlines did the rest. In the depression was I depressed? Nowhere near. I met a big financier, and I'm here. I got him through Herbert J. Edgar Hoover. Gee, that was fun and a half. When you've been through Herbert J. Edgar Hoover, anything else is a laugh. I've been through Reno, I've been through Beverly Hills, and I'm here. Reverse and vino, rest cures religion and pills, and I'm here. Been called a pinko, commie tool, got through it stinker by my pool. I should have gone to an acting school, that seems clear. Still, someone said she's sincere, so I'm here. Black sable one day, next day it goes into hot, but I'm here. Top billing Monday, Tuesday you're touring in stock, but I'm here. First you're another slow eyed then someone's mother, then you can, then you career from career to career. I'm almost through my memoirs, and I'm here. I got through, hey, Lady Orange Juices. Wow, what a looker you were. Or better yet, sorry, I thought you were oozes. Whatever happened to her? Times and bad times, I've seen them all, and my dear, I'm still here. Plus velvet sometimes just pretzels and beer, but I'm here. I run the gamut, A to Z. 3 tears and damn it, say la vie. I got through all of last year, and I'm here. Lord knows at least I was there, and I'm here. Look who's here. I'm Cá estamos de novo. O Ted Chaplin, que trabalhou na produção original de 1971 e escreveu um livro sobre o processo em 2003, explicou: hoje, Folies raramente é apresentado 2 vezes na mesma versão. A viúva de James Goldman observou que o espetáculo se transformou ao longo de toda a sua vida. A produção de Londres tinha novas canções e diálogos.
A produção do Peppermint Playhouse usou alguns elementos de Londres, mas manteve-se fiel ao original. O revival da Roundabout Broadway, em 2001, a primeira grande produção após a morte de Goldman, em 1998, foi novamente uma combinação das versões anteriores. Foram feitas grandes alterações na produção original em Londres, que tentou estabelecer um tom mais leve e favoreceu um final mais feliz do que a produção original da Broadway. De acordo com John Gordon, quando Follies estreou em Londres, tinha um tom totalmente diferente e significativamente mais otimista. O roteiro revisto de Goldman ofereceu algumas pequenas melhorias em relação ao original. De acordo com Sondheim, o produtor Cameron Mackintosh pediu alterações para a produção de Londres de 1987. Eu, relutantemente, fiquei feliz em concordar. Minha única objeção séria foi ao seu pedido para cortar The Road You Didn't Take. Eu não vejo razão para não tentar coisas novas, sabendo que sempre poderíamos reverter para o original, o que acabamos fazendo. O resultado final foram 4 novas canções. Por razões que já esqueci, reescrevi Loveland para a produção de Londres. Havia apenas 4 dançarinas nesta versão e cada uma carregava um cajado de pastor com uma letra do alfabeto gravada. O musical foi escrito em um ato e o diretor original, Prince, não queria um intervalo, enquanto o co-diretor Bennett queria 2 atos. Originalmente foi apresentado em um ato. As produções de 1987 no West End, 2005 na Barrington Stage Company, a revival da Broadway em 2001 e 2011 no Kennedy Center, foram apresentadas em 2 atos. No entanto, a apresentação prévia da Broadway, em 23 de agosto de 2011, foi realizada sem intervalo. Quando a reposição da Broadway de 2011 estreou, foi apresentada com um intervalo em 2 atos. A produção do National Theatre de 2017 foi apresentada sem intervalo, juntamente com um retorno, em grande parte, ao argumento de 1971. Já que falamos da produção do West End no Reino Unido, o musical foi apresentado no West End no Shaftesbury Theatre em 21 de julho de 1987 e encerrou em 4 de fevereiro de 1989, após 644 apresentações. O produtor foi Cameron Mackintosh. A direção ficou a cargo de Mike Ock-Trent, com coreografia de Bob Avian e cenografia Maria Bjornsson. O elenco contou com Diana Rigg, Phyllis, Daniel Massen como Ben, Julia McKenzie como Sally, David Yeld, Buddy, Linda Barron, Leonardo Sanches, Maria Charles, Pedro Carro e Teddy Johnson. Dolores Gray foi elogiada como Carlota, continuando a atuar após quebrar o tornozelo, embora em uma versão reduzida do papel. Durante a temporada, Eartha Kitt substituiu Gray, provocando uma espécie de retorno. Ela passou a apresentar o seu próprio espetáculo solo no Shaftesbury Theatre, com ingressos esgotados por 3 semanas, a partir de 18 de março de 1989, após o encerramento de Follies. Outras substituições do elenco incluíram Millicent Martin como Phyllis. Julia McKenzie retornou à produção para as 4 últimas apresentações. O argumento foi amplamente reformulado por James Goldman, com a cooperação de Sondheim, e também recebeu um intervalo. O produtor Cameron Mackintosh não gostou que não houvesse nenhuma mudança dos personagens do início ao fim. Na produção de Londres, os personagens passam a se entender. Sondheim escreveu 4 novas canções: Country House, substituindo The Road You Didn't Take; Loveland, substituindo a canção com o mesmo título, But Underneath, substituindo The Story of Lucy and Jessie para a não bailarina Diana Rigg, e Make the Most of Your Music, substituindo Live, Love, Love. Os críticos que assistiram à produção em Nova York, como Frank Rich, consideraram-no substancialmente mais otimista e sem a atmosfera que possuía originalmente. De acordo com um crítico da Associated Press, uma versão revisada do sucesso da Broadway, Follies, recebeu uma ovação de pé do público na noite da estreia e elogios dos críticos britânicos, que afirmaram que o espetáculo valeu a pena à espera de 16 anos. Esta produção do West End, de 1987, acabaria por conquistar o Prémio Oliver pelo melhor musical do ano. Quanto à produção da Broadway, de 1971, com nomeações para 11 Tony Awards, acabaria por conquistar a melhor música,
para Stephen Sondheim, a melhor atriz para Alexis Smith, a melhor direção para Harold Prince e Michael Bennett, a melhor coreografia para Michael Bennett, melhor cenografia para Boris Aronson, melhor figurino para Florence Closed e melhor iluminação para Aaron Musser. Para os Drama Desk Awards teve 8 nomeações, vencendo em todas as categorias: melhor coreografia, melhor letra, melhor música, melhor cenografia, melhor atriz e melhor direção. E por hoje ficamos por aqui. Terminamos com Losing My Mind. Losing My Mind foi interpretada pela primeira vez por Dorothy Collins no papel de Sally Duran Plummer na produção original da Broadway de Folies em 1961. Outras artistas que cantaram a canção em produções posteriores de Folies incluem Barbara Cook, 1985, Julie McKenzie, 1987, Donna McKenney, 1998, Judith Eve, 2001, Victoria Clark, 2007, Bernadette Peters, 2011 e Imelda Stanton, em 2017. A canção expressa a sua preocupação com Ben, o seu amante idealizado, com infinita atenção aos detalhes. Sondheim conduz Sally do nascer do sol à noite, sem dormir, revelando que cada segundo da sua existência é definido pelo seu desejo. A canção explora até que ponto ela se perdeu neste mundo imaginário de desejo eterno. No primeiro resumo literário da sua carreira, Finishing That Hat, Sondheim revela que a canção é uma pastiche da gloriosa canção The Man I Love, de George Gershwin. No entanto, é uma letra fantástica sobre alguém ser incapaz de pensar em mais ninguém além do seu amor e questionar-se se está a enlouquecer nesse processo. Pessoalmente, adoro a composição. E aqui com um plus na voz inconfundível da Liza Minnelli. Fiquem com a composição Losing My Mind. Fiquem bem e até para a semana. The sun comes up, I think about you. The coffee cup, I think about you. I want you so, it's like I'm losing my mind. The morning ends, I think about you. I talk to friends and think about you. And do they know it's like I'm losing my mind? All afternoon doing every little chore. The thought of you stays right. Sometimes I stand in the middle of the floor, not going left, not going right. I dim the lights and think about you. Spend sleepless nights to think about you. You said you loved me, or were you just being kind? Or am I losing my mind? All afternoon doing every little chore, the thought of you stays right. Sometimes I stand in the middle of the floor, not going left, not going right. I dim the lights and think about you. Spend sleepless nights to think about you. You said you loved me, or were you just being kind? Or am I losing my mind? Or am I losing my mind?
me? Or were you just being kind? Or am I losing my mind?